Estamos aqui com The Amazing Spider-Man número 24, com Homem-Aranha enlouquecendo. A história começa com o correio entregando uma correspondência para Tia May. Peter mal tem direito para pagar a entrega e vê que tem que sair na rua para tirar fotos e levantar uma grana. Durante a sua ronda, ele avista os bandidos invadindo um apartamento e rapidamente arruma sua câmera e vai para a ação. Ele golpeia os bandidos sem dificuldade, deixando um a um no chão. Mas quando ele acaba, Foxwell, o jornalista ex-presidiário que Jameson recontratou, aparece se identificando como imprensa e tenta uma exclusiva com nosso cabeça de teia. Nosso aranha vê que não poderia mais usar as suas fotos, pois Foxwell viu que Peter não estava ali e acaba indo embora. Ele destrói o filme com todas as fotos e resolve ir no Clarim Diário para visitar Beck. Chegando lá, ele se esconde de Jameson, pois ele sabe que Jameson não gosta de ver ele ali sem nenhuma foto. Ele então chega na mesa de Beck e explica por que ele está escondido. Beck vê Foxwell e empurra ele para baixo da mesa, fazendo com que a carta que ela escreveu para Ned Leeds caia em sua frente. Peter pergunta por que ela está falando com ele. Beck fala que ele está se sentindo sozinho na Europa, mas Peter não gosta e vai embora chateado. Peter volta para sua ronda e Foxwell fala para Jameson que a única coisa que aconteceu foi que o Homem-Aranha evitou um assalto. Jameson então fala que, em vez de publicar que ele é um herói, eles poderiam publicar que ele é um vilão. Foxwell não gosta muito da ideia, então Jameson resolve falar com outras pessoas oferecendo aparecer no jornal se falar mal do Aranha. Logo, várias pessoas estavam ali querendo sair no jornal e todos começam a falar mal de nosso herói. Falaram mal do seu uniforme, que ele é uma ameaça, desonesto e até um medroso. Então, diante de toda aquela confusão, Flash aparece e resolve defender o Aranha, mas o repórter encarregado de pegar os depoimentos falam que não tem mais fita para gravar e vai embora. Liz aproveita e pergunta para Peter se ele pode ajudá-la em seus estudos, deixando Flash meio com ciúmes. Logo depois, o jornal é publicado e todos leem o depoimento de várias pessoas falando mal de nosso herói. O povo logo começa a achar que o Aranha é realmente um vilão. Jameson comemora e recebe uma visita do Dr. Wynyard, um psiquiatra renomado, que afirma que o Homem-Aranha tem problemas e pode reprovar isso. Rapidamente, Jameson convoca uma coletiva de imprensa para a divulgação do doutor que o Homem-Aranha tem problemas mentais. A publicação sai no jornal e Peter, ao ler, tenta descobrir com Beck o que está acontecendo, mas Beck não tem muitas informações. Peter então resolve ir ao encontro do Dr. Wynyard, mas Flash, à procura de Liz, vai à casa de Peter pensando que eles estão juntos. Ao ver Peter saindo, ele começa a segui-lo. Logo Peter, com seu sentido aranha, nota que Flash está à sua cola, e ao virar a esquina, ele coloca o seu sinalizador aranha no teto para distrair Flash. Logo depois, o Doutor liga para o Clarim Diário e fala com Beck que está reunindo todas as provas e vai aparecer mais tarde para mostrar tudo. Já como Homem-Aranha, nosso aranha chega no Clarim para tentar falar com o Dr. Wynyard. Então, aparece o Dr. Octopus e o aranha vai para cima dele e ele desaparece. Logo depois aparece o Homem-Areia, e ao tentar pegar ele, acontece o mesmo. O Aranha vê que está tendo alucinações, e começa a ver que alguma coisa está de errado com ele. Mais adiante, ele vê o Abutre, e na dúvida ele tenta pegá-lo, mas ele também desaparece. Desesperado, o Aranha vai para casa descansar e ver se ele melhora. Já em casa, ele está tão preocupado e pálido que não queria que sua tia visse ele daquela forma. Antes que ela o visse, ele vai embora correndo, deixando a porta até aberta. Tia May fica muito preocupada ao ver Peter indo embora correndo. Nosso aranha vai para a casa do Dr. Wynyard para ter ajuda. Ao entrar em sua casa, ele começa a ver tudo de cabeça para baixo e se desespera e começa a correr. Logo, o doutor fala que pode ajudá-lo e que pode curá-lo, e o aranha se acalma. O doutor fala que ele precisa deixar de viver uma vida dupla e fala quanto mais ele resistir, as alucinações vão ser piores. Então, mais uma crise de alucinações acontece e o aranha fala que confia no doutor. No Clarim Diário, Foxwell chega para falar com Jameson e Jameson fica super irritado de repente e vai embora. Beth não consegue ouvir nada, ficando super curiosa. Na rua, Flash estava à procura de Liz e vê Jameson saindo de um táxi e resolve abordá-lo para defender o Aranha. Jameson não quer parar para papo
e dá uns foras em Flash, mas Flash não desiste e vai atrás dele. Jameson então entra na casa do Doutor. Lá dentro, Dr. Rainier, quase convencendo o Aranha de tirar sua máscara, é interrompido por Jameson. Jameson aos berros fala que ele não é o Doutor e sim uma farsa. O Dr. Rainier tenta mantê-lo longe, mas o Aranha escuta e pergunta o que está acontecendo. Jameson vai para cima do Dr. Rainier e fala que ele não tem nem diploma, que ele é uma farsa, que iria pagar caro por ter enganado ele. Desmascarado, o Dr. Rainier começa a fugir pelos quartos e o Aranha vai atrás dele e vê que os quartos realmente estão de cabeça para baixo, fazendo que ele veja que não foi uma alucinação. Logo o Aranha pega e tira sua máscara, revelando que ele é um mistério. O Aranha prende Mistério com sua teia e ele fala todo o seu plano. Fala que usou a matéria no jornal para se aproximar, usou todos os equipamentos em animais na rua para criar todas as ilusões, fazendo com que Aranha pense que estava tendo alucinações. Que se não fosse Jameson, ele teria descoberto a sua identidade secreta. Jameson então cai em si e fica desesperado por ter salvado o Homem-Aranha. Flash começa a zoar ele e tudo acaba bem. Mais tarde, Liz encontra Peter na rua e pede para ajudá-la em seus estudos e deixa sua amiga sozinha com ciúmes. Tia May, preocupada, espera Peter em casa e quando ele chega com Liz, ela fala de sua preocupação pois ele saiu de casa correndo, mas Peter fala que está tudo bem e ela se acalma. Peter então resolve dar uma volta com Liz, já que Beck está dando mais atenção às cartas do seu ex-namorado. E assim acaba a edição de Amazing Spider-Man número 24, com Homem-Aranha enlouquecendo. Espero que tenha gostado. Se gostou, dá uma curtida, dá aquele comentário maneiro que em breve estaremos de volta com mais um vídeo. Até lá, um abraço, fui!